direita, da maior liderança popular do Brasil, e precisa das eleições. Eleições sem Lula é fraude. Ladrão? Ladrão na cadeia. Mas você provou? Cadê a prova? E o Temer? Não, cadê a prova? Cadê a prova do Temer? Não, responda a minha pergunta. Você acusou o Lula? Não, ele já foi acusado. Não, você acusou o Lula. Não, cadê a prova contra o Lula? Não seja leviana. Cadê a prova? Cadê a prova? Cadê a prova? Cadê a prova? Você acusou. Eu não acusei o Temer. Cadê a prova? Eu não acusei o Temer. Porque eu não tenho provas contra o Temer. Você acusou o Lula. Cadê a prova? É leviana a sua acusação. Cadê a prova? Leviana. Tá. E é o objeto da prova qual que é? O objeto da prova... Não. O objeto... Posso falar uma coisa pra você? O objeto da prova é um triplex no Guarujá. A quem, em nome de quem está esse triplex? Eu tomo a casa pra ele no Vidigal. Ele já foi acusado. Em nome de quem está esse triplex? Pra ele ser condenado...